ginger comendo fruta salada. Ai, lá no shopping foi muito legal, né? É, todo mundo tá muito assim. Ai, eu tô com vontade de comer uma sobremesa. Não, meu filho, nananina não, não pode. Você tem que comer comidas saudáveis pra melhorar. Eu olho pra ele. Foi ao banheiro. Já foi o Vamos, Ginger, vou levar você pro dentista. Não, não quero ir ao dentista. Volta aqui, Ginger. Não, não quero ir ao dentista. Não foi ao dentista. Você não vai pra casa do senhor. Você não vai pra casa do senhor, da senhora aqui. Decorar a casa de dentista. Agora eu vou colocar a cama assim. Agora eu vou colocar a cama desse jeito. Ai, ele vai achar que ele vai ficar louco. Que vai ser o dentista. Então, rapazinho. Ginger. Pronto. Aqui está seu dente. Meu dente. Parabéns, depois você vai ter outro dente. Vai nascer outro dente. Vai nascer outro dente. É, vai nascer outro dentinho. Que leite. Ideia. Pelo menos o Didi tá bravo.
brava. Volte aqui. Oh, Cruz Crédio, que é volte aqui. Eu vou pegar todos vocês. Meu Deus, socorro, meu Deus. Vamos aqui. Pronto.